Trilhas que terminam em cachoeiras, espaços de camping, passeios de caiaque e até uma cafeteria gourmet no meio da mata. A receita perfeita para quem gosta de um turismo ecológico. Estas são algumas das ideias que estão sendo planejadas pelo Instituto Angar, que durante a Semana do Meio Ambiente assinou um termo de cooperação com a Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável de Minas para uma melhor gestão do Parque Estadual do Pau Furado. Nós, Associação Angar, assinamos recentemente com o governo de Minas Gerais um acordo de cooperação para a gestão do uso público do Parque Estadual do Pau Furado, que é uma unidade de conservação de proteção integral, inserida entre Uberlândia e Araguari, e que aí nós vamos otimizar agora, aumentar a visitação, seja para o turismo, a partir de geração de renda, aumentar o número de visitantes, ou o lazer desses cidadãos ou outros que podem visitar essa importante unidade de conservação com vários atrativos naturais. Mas para chegar no ideal de exploração do ecoturismo do Parque Estadual do Pau Furado, é preciso de investimento, e investimento em infraestrutura. Essa é a ideia do Instituto Angar, angariar fundos da iniciativa pública e privada para colocar o parque em pleno funcionamento. Entre os atrativos naturais, hoje o parque tem trilhas de caminhadas para bicicleta, duas cachoeiras e também áreas de banho. Então hoje essa estrutura já existe dentro do parque, bastante consolidada, e já tem um número de visitantes. O que nós vamos trabalhar agora é justamente melhorar, ampliar essa infraestrutura com inclusive outros atrativos naturais. No futuro, por exemplo, trabalhar passeios de caiaque, stand-up, quem sabe escalada, aumentar esse número de atrativos numa área que é muito próxima da área urbana de Uberlândia, protegida e com belezas naturais muito importantes que vai justamente atrair as pessoas por esse contato com a natureza. Esse acordo é um marco para a região, sendo o primeiro neste modelo entre o terceiro setor e o governo estadual, além de representar um passo significativo para o turismo regional. O principal objetivo é aumentar o número de visitantes, é otimizar esse uso público, é fazer que as pessoas se conectem com as unidades de conservação, ocupem essas unidades de conservação nesse processo, seja a população urbana ou rural. E também uma outra questão importante é tentar melhorar e dinamizar também esse circuito nessa região turística do Pau Furado, com as comunidades que estão ali, que é uma agricultura familiar, que você poderia trabalhar com as mulheres a questão de venda de produtos, feiras ali aos finais de semana, por exemplo, que é o principal dia que as pessoas frequentam aquela região, e também trabalhar uma cogestão com essas comunidades. Então, assim, é uma oportunidade muito interessante para a região. Agora a gente está estabelecendo essas parcerias privadas, públicas, ampliando a partir dessa desburocratização dentro do processo desse tipo de concessão, lembrando que a gente é uma organização sem fins lucrativos, mas eu digo assim, é uma oportunidade de ouro assim, para a nossa região, para que possibilite o desenvolvimento econômico, social, de forma sustentável.